Olá gente, tudo bem? Ah, olha só, eu tô aqui num lago bem pertinho da minha casa, eu só tenho dois minutos até esse lago, tá? é o lago de ah, Eu Vim aqui pra escutar os pássaros, para sentir ah, o vento das árvores, para estar no meio da natureza. Ai, ah, senti esse brilho do sol no meu rosto. E hoje eu vim aqui falar para vocês sobre o jejum. É para as pessoas que me acompanham sabe que eu sempre estou fazendo jejum de sete dias de água. E eu acho que para muitas pessoas isso é algo novo, é uma loucura. Como é que pode ficar sete dias só com água, né? Você vai morrer. Então eu venho aqui falar para vocês que eu já estou acostumada a fazer jejum desde que eu sou uma adolescente e que fazer sete dias de jejum, para mim, não é uma coisa de um outro mundo, né? E por que, que eu faço jejum? Bom, existem vários motivos, né? O a... primeiro motivo é a regeneração do meu corpo. As minhas células pedem uma pausa. E existem dois, dois dias né, no mês que, na verdade, o nosso corpo não precisa de alimento, né? E eu vou estar falando sobre, sobre isso em um outro vídeo, mas é, tanto seres humanos como animais, existem dois dias no mês que o seu corpo realmente pede uma pausa para você não dar alimento algum porque é a sua hora de reabilitação, de regeneração. Né? E eu faço sete dias de jejum porque esse é o tempo que as minhas células estão precisando para Fazer a reciclagem total de lixo que tem no corpo, todo tóxico, é, tudo aquilo que não convém para o corpo, que está ali atrapalhando o trabalho das células, dos órgãos, né? fazer com que o funcionamento fisiológico flua. Então, sete dias para mim é, é o, o ideal para que o meu corpo se regenere. Então, eu faço duas vezes no ano, sete dias de jejum de água. E eu sempre venho contar para as pessoas. Eu tenho um grupo é, no Facebook, um grupo fechado que se chama Frequência da Cura. Ali eu estou acompanhando as pessoas que estão fazendo jejum junto comigo, eu estou auxiliando, né? porque jejum nós não devemos fazer só, nós precisamos de um auxílio, nós precisamos de acompanhamento. É, eu faço também o jejum porque quando as suas células estão bem, quando elas estão saudáveis. Com certeza o seu corpo físico se torna mais Sutil né a sua energia toda no, no seu campo é magnético, seu campo energético tudo se torna mais Sutil, mais limpo, podemos dizer né Porque é, na verdade o seu corpo é como se fosse um planeta na verdade dentro do seu corpo caberiam cinco planetas terras <laughs> porque nós temos mais de 50 trilhões de células trabalhando, o dia inteiro para que esse corpo funcione. Então imagine que o seu corpo é um planeta e cada órgão ali é um país. E quando você não cuida bem deste planeta, todos os seres humanos que estão aqui dentro começam a reclamar, começam a protestar, começam a gritar e isso você sente é, com sintomas, dores, doenças. É, Falta de energia, depressão, frustração, tristeza, você começa a sentir muitos sintomas porque os seres humaninhos que estão aqui dentro do seu corpo estão pedindo por uma pausa, estão pedindo socorro para que você olhe por elas. Será que você já parou para pensar que dentro do seu corpo tem mais de 50 trilhões de seres humaninhos e que você é responsável por todos esses seres humaninhos? Será que você já perguntou para eles se eles estão felizes? Se eles estão satisfeitos com tudo que você vem ingerindo? Se eles estão satisfeitos com a maneira como você pensa, como você age, como você fala? É. A mesma coisa nós, não é? Nós sabemos que existe um ser maior, né? E a gente pensa que esse ser está separado de nós? E acabamos tratando esse ser como se estivesse lá longe, o todo está lá longe de mim, né? Mas não, o todo somos nós. Nós somos Deus das células. Para as nossas células, somos nós que damos o comando. Então muitas vezes elas estão ali suplicando, elas estão gritando para que você faça alguma coisa por elas. E elas também, de vez em quando, falam: Deus, por que você se esqueceu de mim? Deus, eu estou aqui sofrendo e você não faz nada para a situação melhorar? Você conhece a situação de que as pessoas só chegam para Deus quando elas necessitam? Pois é, as suas células também. Elas não sabem que aqui fora tem uma pessoa como a mente que está comandando tudo isso. Elas também acham que lá fora deve ter alguma pessoa, algum Deus responsável por elas, por fazer elas sofrerem tanto. Esse Deus aí é bem, é bem ruim, né? Porque tudo lá dentro não está funcionando. Então, esse Deus aí não está sabendo como andar direito. Então, nós temos que saber que, da mesma forma, que para as células nós somos Deus e nós não estamos separados delas. Nós somos todas as células juntas. Tudo isso aqui engloba em um único corpo. O sangue, as veias, os, os dedos, a cabeça, a orelha, o nariz, é tudo parte de um corpo. Nada está separado. A mesma coisa que nós não estamos separados de Deus. Não existe nenhum Deus separado de nós, acima, em algum lugar muito distante, em uma dimensão muito distante. Isso não existe. Nós somos a própria manifestação de Deus. Nós, seres humanos, somos como células dentro. Do corpo de Deus. E é assim que as coisas funcionam. Então, as células estão aqui pedindo socorro, né? E é por isso que eu faço jejum. Porque tudo que acontece dentro do meu corpo é responsabilidade minha, sou eu que tenho que cuidar, né? Desse templo, do templo do espírito. Então, tudo se torna mais sutil quando eu faço isso. As portas espirituais, elas se abrem quando você sabe que as suas células estão felizes, elas não estão reclamando e as células vibram e elas vibram tudo o que elas vibram volta para você. Então, se suas células estão felizes, se elas estão conseguindo funcionar, né? Se elas estão conseguindo trabalhar, se todos os órgãos estão funcionando da maneira que deveriam, então você pode ter certeza que a vibração que está indo lá para fora é de saúde, é de alegria, é de muita felicidade, é de satisfação e o que você acha que você vai receber de volta se suas células estão vibrando dessa maneira, né? Então o sentimento trabalhar só com o sentimento só com as emoções não adianta. Se lá dentro do seu corpo as coisas não estão andando certo, não estão funcionando. Você ainda sente dores de cabeça, você ainda sente dores no corpo, você ainda tem que tomar remédio. Você vai visitar médico, você é hipocôndrica. Tudo que você sente você já acha que você está doente corre para o médico. O seu corpo ele tem o poder de autocura. Basta você saber como cuidar dele. Ele é uma máquina. Ele não precisa de remédio, ele não precisa de médico, ele não precisa de nenhum tratamento, a não ser a sua consciência. Você estando consciente de tudo que você faz, de tudo que você pensa, de tudo que você fala, esse é o melhor, é a melhor cura, é o melhor medicamento para o seu corpo e para as suas células. Então é por isso que eu jejuo sete dias. Há várias maneiras de se jejuar. Há maneiras de jejuar 24 horas é, no dia. né? Então, por exemplo, o meu esposo, ele também faz o jejum comigo, só que ele só come uma vez no dia. Ele come às cinco, entre 5 cinco e 6 horas da tarde e depois ele vai comer só no próximo dia, 5 ou 6 horas da tarde. Mas ele também está fazendo o jejum junto comigo. né? Também tem o um jejum de 16 por 8, que você jejua durante 16 horas e come durante 8 horas, né? Então você tem uma janela de 8 horas para comer. Existe também é, jejuar duas vezes na semana, né? Jejum duas vezes por mês. Existem várias maneiras de jejuar. O importante é a sua intenção. Com que intenção você está fazendo isso? É para você emagrecer? <laughs> né? Muitas pessoas fazem jejum intermitente para emagrecer. Tudo bem. Desde que ela. Comece a fazer um jejum, né? porque na verdade o jejum sempre vai ajudar suas células. Então não importa o porquê você está começando, mas comece. O seu corpo precisa de jejum, ele precisa de uma pausa para regeneração. Então no meu grupo fechado, Frequência da Cura, eu, eu vou todos os dias é, live para o grupo para saber como eles estão, para dizer como eu estou me sentindo. E eu vou estar dividindo aqui com vocês também no YouTube é, o meu dia a dia, o que, que eu faço é, durante o meu jejum? Então, como vocês estão vendo, é, nesses sete dias que eu vou ficar só com água, eu não faço exercícios pesados, eu faço um pouco de yoga, mas bem pouco não aquela yoga pesada. É, não faço caminhadas muito longas, mas eu procuro paz. Então, eu procuro um lugar como esse, né, que tem um lago, é, onde eu estou no meio da natureza, onde eu escuto o cantar dos pássaros. E procuro não fazer muito. E uh, o mais importante quando nós fazemos o jejum é saber que jejuar não é simplesmente de alimentos, mas as suas células também precisam de pausa de tudo aquilo que você está ingerindo pelos olhos, pelos ouvidos, pela sua mente, né? tudo aquilo que você está pensando, porque tudo isso estressa as suas células. Então, durante esses sete dias, a gente se desapega de redes sociais. A gente se desapega de televisão, de noticiários. A gente não quer saber do que está acontecendo lá fora. A gente quer saber o que está acontecendo aqui dentro. Porque se aqui dentro está bem, com certeza lá fora também estará bem. Se todos aprendessem a cuidar do seu próprio corpo, o mundo não estaria do jeito que está. Porque as pessoas estão infelizes. Porque o seu corpo está infeliz. As suas células estão infelizes. As pessoas não sabem mais comer. Elas são compulsivas. Elas comem tanto que vivem na inércia. E o corpo acaba se tornando o maior empecilho em sua vida. Né? Então, se todos aprendessem a comer, se todos aprendessem a cuidar do seu corpo, a pessoa consciente sabe o que comer, ela sabe escutar o que as células querem. Então, eu tenho um, um vídeo que eu vou deixar aqui para vocês, que é do, sobre o slow living. Né? Então, eu, eu aconselho você. A assistir esse vídeo porque é quando nós estamos calmos, com a mente calma, com, com as emoções calmas, que nós aprendemos a escutar o que o nosso coração quer, o que a nossa alma quer. Nós não nos distraímos mais com os barulhos lá de fora. Qual foi a última vez que você conseguiu escutar a voz do seu coração e que você seguiu a voz do seu coração? Então, o jejuar para mim engloba os quatro aspectos: o mental o emocional, o físico e o espiritual. Quando nós jejuamos, nós alinhamos os quatro aspectos. E se você tem interesse sobre esse assunto e quiser participar conosco, eu vou estar postando agora os vídeos sobre o jejum. Eu estou agora no meu segundo dia de jejum, então eu vou estar postando aqui. Vou fazer um playlist para você, para você poder entender o que é o jejum, entender. É, Saber é, como é que está sendo o meu dia a dia. E, e se você tiver alguma pergunta, você pode comentar aqui embaixo. Né? Eu tenho muito material lá no meu grupo fechado, Frequência da Cura, que eu compartilho com, com as pessoas que fazem jejum junto comigo. Então é isso. Deixo vocês por aqui e nós nos vemos no próximo vídeo sobre o jejum de cura. Então, um beijo no coração, muita paz, muito amor. Namastê!